esse aqui, vem lá de baixo. Esse aqui está no mínimo de você. Bota uma azul. Pra quê? Na feira de São Joaquim, quando vão chegando as festas, se encontra gente de toda a Bahia. Em janeiro, começa as obrigações de babar o Lucotum, o Loriegum, lá na ilha de Taparica. Didi é o alapininho da seita. Pois é, não tenho muita consumição. Você já pensou se viesse aqui? A maré está baixa. Se ele for esperar a maré encher para nadar, para vir para aqui, não vou dá, chegar em 4 horas da tarde lá. Cosme agora é Coricoê Olopotum, que era o antigo posto de Didi. Indo de Saveiro, de Salvador para Itaparica, de acordo com a maré e o vento, leva-se mais ou menos 2 horas para chegar até Ponta de Areia. Primeiro que tudo, para o preto de Ponta de Areia, principalmente, o orgulho pessoal deles é a seita de Egum. Toda a comunidade, eles têm orgulho nos orixás deles e também nos Eguns. E, por sinal, é só onde tem, né? Em canto nenhum mais. Pelo menos aqui na América do Sul, no continente americano. Só lá na Nigéria, em Daomé e aqui. Com profundo respeito, o povo se refere ao que lá é visto. Comenta-se bastante sobre um tipo de aparição do babá, de que ele se